24, a gente intensificou essas ações de acompanhamento, de apoio técnico aos municípios e de divulgação de material técnico para gestores municipais de assistência social, que foi o nosso foco inicial. Só um minutinho, Cristiano, eu vou continuar conversando com você, mas agora eu preciso voltar para Fernanda Moura lá no plenário, porque foi aberta agora a reunião extraordinária aqui no nosso plenário. Fernanda. Natália, eu agradeço a você e ao Cristiano, mas teve início em instantes a reunião de plenário desta quinta-feira, uma reunião extraordinária. O deputado professor Cleiton está fazendo neste momento a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos de lei números 1363, 1365/2019, 1389, 1391, 1393, 394, 1397, 1399, 1401, 1403, 1406, 1403, 1422, a 1425 e 1428 de 2020. Os requerimentos números 4.555 a 4.558, 4.560, 4.584, 4.586, a 4.589 de 2020 e comunicações das comissões de agropecuária, de transporte, de esporte, de assuntos municipais, de saúde, de educação e de prevenção e combate às drogas e dos deputados Sábio Souza Cruz, duas, e Gustavo Valadares. Proferem discursos os deputados Coronel Sandro e Elismar Prado, a deputada Andréia de Jesus e os deputados Carlos Pimenta e Virgílio Guimarães. Esgotado o prazo destinado a essa parte, passa-se à segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento em que o presidente da Ciência e das Comunicações, hoje apresentadas pelas comissões de agropecuária, de transporte, de esporte, de assuntos municipais, de saúde, de educação, de prevenção e combate às drogas, e pelos deputados Sábio Souza Cruz Duas, este informando que o bloco constituído pelos partidos MDB, PV, PDT, PSB, Podemos, Republicanos e Cidadania será nominado Minas Tem História, indicando os deputados Glaicon Franco, Charles Santos, Neilando Pimenta, Douglas Mello e João Vitor Xavier como vice-líderes do referido bloco. E Gustavo Valadares informando a constituição do bloco Sou Minas Gerais, composto pela bancada do PSDB e pelas representações partidárias PSC, Novo Avante, Solidariedade e PSB. E sua indicação para líder do referido bloco. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Gustavo Mitre e Mauro Tramonte, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 6, às 10 e às 18 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado professor Cleiton. Em discussão, ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Dalmo Ribeiro. Muito obrigado, presidente. Eu gostaria de enaltecer a todos os colegas da importância do encontro que teremos hoje no Salão Nobre com a presença do ilustre mineiro, ministro João Otávio Noronha, presidente do STF. Vem mais uma vez a Minas para discutir com a Assembleia Legislativa, com os advogados, com o governo, com todo o Estado de Minas Gerais, a instalação do TRFR-6, tão importante para Minas Gerais. Nós sabemos a ação dos nossos senadores também, o senador Anastasia tem tido um papel fundamental nesta questão, e particularmente o eminente ministro-presidente, que desde o primeiro momento ele assumiu esse compromisso com Minas Gerais, com o bom mineiro, de fazer a instalação desse tribunal tão importante para o Estado de Minas Gerais. Já tive a oportunidade de estar no seu gabinete, em sua presidência, juntamente com o nosso líder, Roberto Andrade, o deputado Zé Reis, o deputado Ulisses, quando lá pudemos mais uma vez enaltecer que a Assembleia Legislativa, sob a liderança do nosso presidente, Agostinho Patrus, tem realmente se desdobrado para que isto venha a ocorrer. Quero também enaltecer, parabenizar e cumprimentar, acima de tudo, o nosso presidente Agostinho, que tem, acima de tudo, desde o primeiro momento, buscado ações em Brasília, com os parlamentares, com o próprio presidente e ministro,
para que possa concretizar essa grande conquista para os mineiros. Então, eu quero parabenizar o presidente Agostinho Patrus de trazer, de convidar o nosso ministro hoje, que estará nesse encontro tão importante aqui às 15 horas no Salão Nobre. E também convidar todos os deputados. Eu acho que é um momento importante para todos os parlamentares, porque todos têm interesse. Já fizemos aí uma moção, inclusive, de indicação, já encaminhamos vários questionamentos para os parlamentares, tendo em vista realmente a importância desta conquista. Então, no momento que iremos receber a sua excelência, presidente do STF, ministro Noronha, mais do que nunca, nosso compromisso para que torne realidade esta conquista para os mineiros e mineiras. Por esta razão, eu quero enaltecer também, pedir a presença de todos os parlamentares, se possível, às 15 horas no Salão Nobre, para discutirmos, ouvirmos e também colocarmos, como sempre temos feito, o Parlamento, sob o comando do presidente Agostinho, à disposição do eminente ministro relator, que tanto tem se empenhado. Como ele mesmo falou, já esteve com o presidente Bolsonaro, já esteve com todos os ministros também, trabalhando para que possa ter esta grande conquista para Minas Gerais. Então, tenho certeza que será uma página bonita hoje da história, mais uma vez o ministro Noronha, que pela segunda vez, terceira vez, aqui está colocando, vai fazer aí uma apresentação, como se anda exatamente todo esse processo do qual temos muito interesse do acompanhamento e uma solução com a instalação do tribunal em Minas Gerais. Muito obrigado. Pela ordem. Obrigado, deputado Dalmo Ribeiro. Pela ordem, professor Cleiton. Senhor presidente, eu venho aqui nesse momento a pedido do nobre amigo, doutor Jean Freire, deputado doutor Jean Freire, que pede que se justifique a sua ausência por uma grande perda que ele sofreu na noite de ontem. Inclusive, eu queria solicitar, no início dessa sessão, um minuto de silêncio. Doutor Jean Freire acabou de perder a sua tia, dona Zenólia, que foi uma mãe para o doutor Jean. Uma mulher muito conhecida no Vale do Jequitinhonha, grande liderança, agricultora familiar, também uma mulher de grande fé e que teve uma enorme importância na formação do caráter do nosso amigo deputado doutor Jean Freire, que solicitou então dessa casa um minuto de silêncio em homenagem à dona Zenólia, a sua tia tão querida. Eu queria também complementar, hoje também faleceu na cidade de Botelhos a irmã Virgínia. Irmã Virgínia é uma religiosa, né? Ela veio dos Estados Unidos há 40 anos e fez um brilhante trabalho no Brasil, principalmente em Minas Gerais, e vai em Botelhos e também na minha cidade de Jacuí, e faleceu hoje também. Então, eu peço a todos um minuto de silêncio. Muito obrigado a todos. Vamos suspender a sessão por alguns minutos para que possamos ter alguns entendimentos. Estão suspensa por um tempo indeterminado a sessão. Muito obrigado.
muitos prefeitos presentes. Eu estou aqui ao lado do nosso colega jornalista Marco Antônio Soalheiro. Nós vamos acompanhar agora a reunião. Vamos acompanhar essa chamada. Eles estão fazendo a chamada para recomposição de quórum aqui. Podemos entrar em qualquer momento trazendo comentários sobre essa reunião, sobre a pauta de trabalhos de hoje. André Quintão, Andréa de Jesus, Bartô, Beatriz Cerqueira, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, portanto, você acompanha a recomposição de quórum aqui no plenário. São necessários 39 deputados para aprovação de projetos presentes em plenário, por isso é preciso a recomposição desse quórum. Marco Antônio, nós temos 4 projetos hoje na pauta de trabalhos, né? Vamos explicar um pouquinho para as pessoas quais são essas propostas? São projetos que foram considerados prioritários pela mesa diretora e o colégio de líderes nessa retomada de trabalhos aqui na Assembleia com o início do ano legislativo de 2020. Os projetos são respostas do Parlamento Mineiro às chuvas que o Estado enfrentou, fortes chuvas que o Estado enfrentou agora em janeiro, que causaram prejuízos e mortes, e também ainda a tragédia de Brumadinho, que completou um ano no último dia 25 de janeiro. Em relação às chuvas, né, um dos projetos, o projeto de lei 1415 de 2020, que já recebeu pareceres das comissões de Constituição e Justiça e de Fiscalização Financeira e Orçamentária, ele vai autorizar o Poder Executivo a antecipar parcelas de recursos devidos pelo Poder Executivo aos municípios do Estado. Essas parcelas, por meio de um acordo judicial, começariam a ser pagas agora no início de 2020 para os municípios mineiros, e o Poder Executivo fica autorizado, mediante avaliações técnicas, a antecipar parcelas para os municípios que foram mais atingidos pelos prejuízos provocados aí pelas chuvas. Um outro projeto relacionado ainda às chuvas, ele concede isenção de taxas de emissão de novos documentos para pessoas que perderam esses documentos em virtude das enchentes e também para o licenciamento de veículos que foram danificados pela força das águas. E na Comissão de Justiça ele recebeu um novo texto, um substitutivo que amplia esse prazo de 30 para 60 dias para requerer essa isenção e, além disso, também aumenta a isenção para a certidão de nascimento, certidão de casamento, para beneficiar quem perdeu tudo, né, Marco? Um importante substitutivo que foi apresentado pela relatora na CCJ, deputada Celise Laviola, ampliando aí o alcance dessa medida em favor das pessoas que foram atingidas pelas chuvas. São mais de 53 mil vítimas das chuvas em Minas, como nós vimos na audiência pública da Comissão de Assuntos Municipais, que acontece ainda agora e que reflete essa necessidade desse projeto, né? Exatamente, são mais de 50 mil desabrigados, desalojados, 196 municípios que decretaram situação de emergência. Então são projetos, esses dois projetos, que serão importantes para que esses municípios e suas respectivas comunidades possam começar a se recuperar dos efeitos das perdas. Agora tem outros dois relacionados à questão de Brumadinho, que fez um ano agora, dia 25 de janeiro, houve grandes mobilizações aqui na Assembleia, homenagens. Quais são esses projetos? Os projetos referentes à tragédia de Brumadinho, que completou um ano no último dia 25 de janeiro, eles têm um sentido, sobretudo, de memória, de valorizar a memória das vítimas e dessa tragédia, para que as lições dela permaneçam vivas na sociedade mineira. Um dos projetos, ele decreta luto oficial no Estado, todo dia 25 de janeiro, determinando que nesta data as bandeiras das repartições públicas de Minas permaneçam hasteadas a meio mastro e será observado ainda um minuto de silêncio em todos os eventos oficiais que forem realizados. E um outro projeto, o projeto 1418 de 2020, ele determina que as obras que forem realizadas pela Vale, como reparação financeira aos efeitos dessa tragédia,
tenham afixadas placas com os nomes de todas as vítimas. A gente lembra que 272 pessoas morreram nessa tragédia, ainda há corpos desaparecidos. 11 ainda não foram encontrados. As famílias lutam, né, ainda para superar as dores com essas perdas, e esses projetos que a Assembleia vai avaliar hoje aqui em plenário, que já foram aprovados em comissões, eles têm esse caráter simbólico, né, de alguma forma de tentar amenizar a dor dessas famílias. E principalmente, eu acho que não deixar que esse desastre fique esquecido, né, na história. Foram 12 milhões de metros cúbicos de rejeitos que fizeram essas vítimas todas, centenas de vítimas, e ainda contaminaram o rio Paraopeba, atingiram toda a vegetação da região. Nós fizemos umas matérias especiais, a TV Assembleia fez reportagens especiais que está no portal, as pessoas podem acompanhar no portal da Assembleia. E a Assembleia se mobilizou também para que isso não fique não só impune, mas não seja esquecido. Né? Exatamente, uma tragédia com fortes indícios, né, de ações criminosas. A Assembleia teve uma comissão parlamentar de inquérito que atuou ao longo do ano passado por 6 meses, finalizou seu relatório pedindo o indiciamento de executivos da Vale, também de uma consultoria alemã, a Toxud, que tinha testado a segurança daquela barragem que se rompeu. E agora, no final de janeiro, o Ministério Público, né, seguindo até essa recomendação da própria CPI da Assembleia, fez indiciamentos, né, de executivos que serão aí responsabilizados por essa tragédia. As famílias esperam que dessa vez as punições efetivas realmente ocorram. Vamos acompanhar, então. Temos, então, coro para a continuidade das discussões. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa à segunda fase da segunda parte da reunião, com a discussão e votação da matéria constante da pauta. Questão de ordem, senhor presidente. Por favor. Com a palavra, questão de ordem, deputado Coronel Sandro. Resumindo, senhor presidente, com base no artigo 165 e 167 do regimento, estou apresentando em plenário um requerimento para anular os atos praticados ontem na reunião de educação, considerando que não havia quórum regimental para que a referida reunião fosse aberta. Quando não estão presentes o mínimo de membros titulares, prevê o regimento que o suplente pode ser o substituto, desde que haja uma prévia indicação do líder do bloco. E na reunião de ontem, decorridos o prazo mínimo de 15 minutos, essa indicação prévia, embora estivesse presente lá o substituto, não foi apresentada em tempo hábil. Portanto, o requerimento que apresento nesse momento é para que sejam anulados todos os atos praticados ontem na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Muito obrigado, senhor presidente. A presidência irá oportunamente responder à questão de ordem do deputado Coronel Sandro. Discussão em turno único do projeto de lei de número 1417/2020, do deputado Agostinho Patrus e outros, que institui o dia do luto em memória das vítimas do rompimento da barragem B1 da mina do Corte Feijão em Brumadinho. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Não há quórum para a votação, encerra-se a discussão. Portanto, o presidente está encerrando a discussão do projeto 1417, que cria o dia de luto em memória das vítimas do rompimento da barragem B1.
A palavra, questão de ordem. Deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, pela primeira vez, eu sou deputada estadual, pela primeira vez eu presido uma comissão nesta casa. Eu procuro tratar com seriedade o trabalho parlamentar, porque eu não estou aqui por mim mesma. Eu procuro respeitar todos os meus, que eu considero, todos os colegas parlamentares. É impossível, cada vez que alguém discorde do resultado de uma comissão, querer anular o trabalho da comissão. Eu não feri nenhuma questão regimental da reunião que aconteceu ontem. As substituições chegaram a tempo e a hora, como acontecem em todas as comissões. Então, eu gostaria, por favor, da importância do respeito ao trabalho de todos os presidentes de comissões. Eu sou minoria, eu perco a maioria das votações em comissões, eu respeito isso, porque faz parte do processo legislativo. Agora, se toda vez que a gente discordar de algum encaminhamento, pedir para anular todo o trabalho de uma comissão, eu pergunto aos demais presidentes de comissões que estão aqui, como nós faremos? Eu já participei de reunião, que eu sou efetiva em outra comissão, que um pedido de vistas, que regimentalmente não poderia ser retirado depois de feito, foi retirado. Na mesma reunião, um colega parlamentar pediu vistas no entendimento da importância da matéria. Na mesma reunião, retirou vistas. Eu não sei se regimentalmente, na mesma reunião, é possível o deputado desistir do seu pedido de vistas. Então, tem entendimentos que são necessários, que são importantes para o desenvolvimento da casa. E eu procuro trabalhar com respeito a todo o regimento da casa e a pactuação que nós temos aqui. E ontem a Comissão de Educação atuou de forma correta em todos os seus encaminhamentos, em todas as suas proposições. Se alguém se sentiu incomodado com a convocação dos secretários, é um instrumento que nós temos aqui na casa, que serão convocados para prestarem os esclarecimentos pertinentes. Então, minha questão de ordem, presidente, é no sentido de que os trabalhos das comissões sejam plenamente respeitados naquilo que a gente concorda, naquilo que a gente discorda, naquilo que a gente acha que poderia ser melhor ou que poderia ser diferente. Mas determinados pedidos não prejudicam ou colocam em xeque uma comissão. Colocam em xeque as 22 comissões, se nós não tivermos um entendimento do desenvolvimento dos trabalhos das nossas comissões permanentes e da nossa comissão temporária. Então, minha questão de ordem, presidente, é para dizer de que nós temos buscado conduzir com seriedade e com respeito ao regimento interno da casa, mas quando a decisão não está de acordo com o que eu penso, eu acatei todas. E não foram poucas as decisões que não estavam de acordo com o que eu penso em 2019. Mas eu sou obrigada a acatar as decisões conforme as comissões trabalham nessa casa. E a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia não é uma comissão que não trabalha, presidente. Nós buscamos desenvolver o trabalho conforme a sociedade mineira nos exige. Obrigada. A presidência pela ordem, terá presidente. Toda a atenção nas questões de ordem. Questiono o deputado Coronel Sandro se o assunto se trata da mesma questão de ordem. Porque, se sim, o nosso regimento permite que se trate uma única vez sobre o assunto da questão de ordem. Entendi. Artigo... É só cumprir o regimento que dá tudo certo. Ok, só lendo a Vossa Excelência. Seriedade. Só isso. A questão de ordem será formulada no prazo de 5 minutos, com clareza e indicação de preceito que se pretende elucidar. Parágrafo 4º. Sobre a mesma questão de ordem, o deputado poderá falar uma única vez. A presidência verifica de plano que já se configurou o quórum para a votação. Portanto, passo a presidência ao excelentíssimo deputado Antônio Carlos Arantes para a votação de projetos de minha autoria.
Discussão em turno único do projeto de lei número 1417/2020, do deputado Agostinho Patrus e outros, que institui o dia de luto em memória das vítimas do rompimento da barragem B1 da mina do Córrego do Feijão, em Brumadinho. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que a apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto. Para encaminhar com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, serei muito breve e asseguro aos colegas deputados e colegas deputadas, primeiro, meu bom dia a todos. Eu queria, na verdade, apenas ressaltar a importância da matéria, que talvez numa leitura, eu diria, desatenta, as pessoas não consigam enxergar a grandeza da matéria, a amplitude da matéria e a necessidade de efetivamente instituir o dia de luto em memória das vítimas do rompimento da barragem 1 da mina Córrego do Feijão, em Brumadinho, a ser lembrado anualmente no dia 25 de janeiro de cada ano. Eu tive a oportunidade ontem de conversar com o presidente Agostinho Patrus para dizer que essa matéria é muito importante. Tive a iniciativa de ser o primeiro signatário do requerimento que culminou com a abertura da Comissão Parlamentar de Inquérito, onde 74 dos 77 deputados assinaram o requerimento para apurar a tragédia criminosa em Brumadinho. Então, de forma muito breve, eu queria apenas cumprimentar a iniciativa do presidente e dos demais colegas deputados e deputadas que assinaram conosco essa matéria. Deputado Agostinho Patrus, deputado André Quintão, deputado Bartô, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Cássio Soares, Celino Citrocel, doutor Wilson Batista, Glaicon Franco, Gustavo Valadares, João Vitor Xavier, Noraldino Júnior, Ulisses Gomes, Sábio Souza Cruz e o deputado repórter Rafael Martins. Ou seja, uma matéria muito importante. Por que tamanha essa importância desta matéria? Deputado André Quintão, a partir do momento que nós tenhamos um dia para ser lembrado a memória das 270 vítimas da tragédia criminosa da Vale, fará com que as autoridades do nosso Estado e do país lembrem-se dessa data para que um assassinato em massa como esse não ocorra mais no nosso Estado e no nosso país. E de que forma? Lembrando sempre as instituições públicas o dever de fiscalizar e de estar atentas a esse processo. E, por outro lado, impõe às empresas que exploram esse tipo de atividade comercial o dever de proteger 270 vítimas fatais e duas mulheres com gestação de 5 meses, ou seja, de 2 nascituros, foram mortos de forma, reincidente, pela Vale. Não bastou a tragédia criminosa de Fundão e Mariana em novembro de 2015. A Vale repetiu com a sua tragédia. Portanto, uma data muito importante a ser registrada em forma de lei e que todas as autoridades do nosso Estado possam estar atentas a essa data. Lembrando sempre, nós, deputado André Quintão, que tivemos a oportunidade de sabatinar os membros do Copan, vimos ali a completa omissão dos membros do Copan que fazem a análise ali da licença para as instalações. Então, a negligência por parte da agência da ANM, Agência Nacional de Mineração, e de tantos órgãos fiscalizadores em relação àquele fato. A ganância, de um lado, dos empresários, uma ganância sem precedente, um cálculo até do risco, inclusive o risco das mortes, mas, acima de tudo, uma reincidência criminosa. E é isso que é bom deixar aqui consignado. Então, parabéns, presidente, por essa,
por essa iniciativa de liderar esse processo, de fixar essa data tão importante para todos nós, mineiros e mineiras, e obviamente para todo o país. Nós, acredito, não só eu, mas como conjunto de deputados e deputadas, não conhecemos uma tragédia de tamanha monta no nosso estado. Nós não conhecemos. Por isso, requer que essa data seja sempre lembrada, para que episódios como esse nunca possam se repetir no nosso estado. Indago ao deputado Bartô se deseja fazer uso da palavra. Sargento Rodrigues, parabéns aí pela explanação. Concordo com quase tudo. O senhor me permite só fazer uma correção. Deputado Bartô, por favor, não cabe a segunda parte. Encaminhamento de votação. Agradeço, presidente, e cumprimento a todos os colegas, deputados e deputadas. Essa é uma votação que nós devemos votar, assim, com muita convicção. Todos nós, deputados e deputadas, votaram a matéria de forma muito convicta. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Para encaminhar. Para encaminhar, deputado Bartô. Só que dá parabéns pela explanação do Sargento Rodrigues, que concordo plenamente, inclusive fui um dos autores dessa lei também, junto com o presidente e dos demais colegas. Mas queria só frisar um ponto. Não é por causa de ganância de empresários, e sim por causa de ganância de criminosos. Foi um crime. Empresariado tem que ser respeitado. Empresariado é o que fornece todas as soluções para a gente, que oferece renda para os empregados. Enfim, empresário tem que ser respeitado. Foram criminosos que fizeram isso, e não empresários. Obrigado. Para encaminhar, deputado João Leite. Senhor presidente, eu queria parabenizar, né, a iniciativa, tanto do deputado Agostinho Patrus, quanto dos outros deputados que assinaram. É fundamental que Minas Gerais não se esqueça disso. E é fundamental que essa casa, ela continue o trabalho tão bem realizado pela CPI da Barragem de Brumadinho, para que o Estado cumpra o seu papel de fiscalizador de todas as iniciativas empresariais dentro do Estado de Minas Gerais e defenda a população. Nós estamos vivendo, para além de Brumadinho, estamos vivendo antecipação da renovação da concessão ferroviária. Ontem saiu o estudo da Cisfer sobre a viabilidade do trem de passageiros de Belo Horizonte a Brumadinho e do trem turístico do Belvedere até o Inhotim, que seria um trem turístico, cultural, tão importante. Lamentavelmente, as empresas, novamente, deputado Agostinho Patrus já avisou anteriormente que ia judicializar. Novamente, as empresas dizem que não podem arcar com esse recurso para pagar a efetivação desse trem turístico, do trem de passageiros. Portanto, é muito importante que essa casa esteja atenta. E, lamentavelmente, é isso, não é? O deputado Sargento Rodrigues colocou muito bem. É uma vontade muito grande de lucro. E as empresas não querem pagar a conta que pertence à população. A população tem que receber a indenização do que essas empresas têm feito em Minas Gerais. E nós, e vários deputados e deputadas aqui, nós estamos acompanhando isso. Por fim, eu queria dizer, senhor presidente, ontem, juntamente com vários servidores, recebemos a delegação que veio da Europa e que traz a proposta de termos o dia 18 e 19 de março aqui na Assembleia Legislativa. Essa é a disputa nossa, porque tanto o Governo do Estado quanto o FIENG quer que seja realizado lá, mas nós queremos que seja realizado aqui na Assembleia Legislativa, para que a gente tenha os recursos do Fundo Europeu, e nós estamos falando de recursos de trilhões, para a chamada transição justa, que foi realizada na Europa no pós-mineração. A mineração tendo que ser compatibilizada com outros investimentos e outras iniciativas no Estado. A Alemanha conseguiu isso e ela hoje tem uma transformação muito grande. Onde era explorado carvão,
continua a exploração do carvão, mas recursos em algumas províncias da Alemanha da ordem de 7, 5 bilhões transformou totalmente. Nós temos um slogan rumo a uma transição justa, uma oportunidade para Minas Gerais. A Fundação Getúlio Vargas Europeia veio também a representação da Deutsche Bahn, que é a maior ferroviária do mundo, esteve presente aqui na Assembleia Legislativa também. E nós vamos ter, então, propondo uma transição justa em Minas Gerais. E as empresas vão ter que se adequar a essa transição justa. Paisagem sustentável, cultura e turismo, planejamento, governança, engajamento, cadeias produtivas de mineração, siderurgia e agronegócio, tecnologia e ecossistema de inovação. Então, são vetores estratégicos para a transição justa em Minas Gerais. Então, presidente Agostinho, ontem representei Vossa Excelência neste encontro e na segunda-feira teremos uma resposta. Mas queria a intervenção de Vossa Excelência para que seja realizado na Assembleia Legislativa esse grande encontro, todo ele pago pelo governo alemão, para essa transição justa em Minas Gerais. Compatibilizarmos o que temos hoje ainda de exploração mineral, que é muito ainda que Minas Gerais tem, muito, mas compatibilizar com outras iniciativas no Estado. Talvez a mais importante nesse momento seja o trem turístico, do Belvedere ao Inhotim, que agora vale MRS e estão dando um passo atrás. Então, contamos com a força do Parlamento de Minas Gerais para fazer essa transição justa no nosso Estado. Obrigado. Em votação, substitutivo número 1, a presidência passa a submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, o projeto. Segunda votação. Em votação. Este projeto cria o dia de luto em memória das vítimas do rompimento da barragem da mina do Córrego do Feijão em Brumadinho. O autor é o presidente da casa, deputado Agostinho, e os membros da CPI da barragem de Brumadinho. O dia de luto deve ser lembrado anualmente em 25 de janeiro. Na data, as bandeiras das repartições públicas do Estado permanecerão hasteadas a meio mastro e será observado um minuto de silêncio em todos os eventos oficiais. O rompimento da barragem, o desastre de 25 de janeiro, deixou mais de 200 mortos. 50 deputados votaram, zero votação branco e também não houve voto contrário. Registro o voto sim do deputado Fernando Pacheco, também do deputado Virgílio Guimarães. Devolvo a presidência ao deputado Agostinho Patrus. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1415 de 2020, dos deputados Agostinho Patrus, André Quintão, Cássio Soares, Gustavo Valadares, Inácio Franco, Luiz Humberto Carneiro, Sávio Souza Cruz e Ulisses Gomes, que dispõe sobre antecipação para os municípios em situação de emergência ou estado de calamidade pública do pagamento de parcelas fixadas em acordo firmado entre o Estado e a Associação Mineira dos Municípios, nos termos que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Passo a presidência ao deputado Antônio Carlos Arantes para a votação do projeto.
Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1415/2020 do deputado Agostinho Patrus e outros, que dispõe sobre a antecipação para os municípios em situação de emergência ou estado de calamidade pública do pagamento de parcelas fixadas em acordo firmado entre o Estado e a Associação Mineira de Municípios, nos termos que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto. A presidência vai submeter a matéria a voto pelo processo nominal. Em votação. Em votação, o projeto de lei número 1415/2020, que autoriza o Poder Executivo a antecipar parcelas de recursos devidos aos municípios em situação de emergência ou estado de calamidade pública oficialmente reconhecidos. Essa antecipação se refere a um acordo que foi firmado entre o governo e a Associação Mineira de Municípios para que o Estado devolva em 30 parcelas às prefeituras valores referentes ao custeio do transporte escolar e transferências obrigatórias retidas em 2017, 2018 e 2019. Segunda chamada de votação. Em votação. A liberação antecipada desses recursos visa auxiliar as cidades atingidas no acolhimento das vítimas e na realização de obras de recuperação. Serão beneficiados por esse pagamento antecipado os municípios nos quais seja declarado por decreto estadual situação de emergência ou estado de calamidade pública, bem como aqueles que tenham seu decreto municipal reconhecido na esfera federal. 50 deputados. Não houve voto em branco, nem contrário, nenhum voto contrário. Está aprovado o projeto. Devolvo a palavra ao presidente. Devolvo a presidência ao presidente Agostinho Patrus. O presidente esclarece que o projeto anterior tem também a autoria da deputada Ione Pinheiro. Projeto de lei de número 1416/2020, do deputado Agostinho Patrus e outros, que isenta das taxas que menciona a emissão de nova via de documentos destruídos, danificados, perdidos ou extraviados e o licenciamento de veículos danificados, perdidos ou extraviados em razão de desastres naturais ocorridos em 2020. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. São autores do projeto os deputados André Quintão, Cássio Soares, Gustavo Valadares, Inácio Franco, Luiz Humberto, Sávio Souza Cruz, Ulisses Gomes e deputada Ione Pinheiro. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Com a palavra para em votação, passo a presidência ao deputado Antônio Carlos Arantes e com a palavra o deputado Mauro Tramonte para encaminhar a votação. Senhor presidente, demais deputadas, deputados, eu queria dizer, senhor presidente, logo no início do nosso mandato, nós apresentamos o projeto de lei 569/19, que autorizava a isenção de pagamento de taxa de emissão da segunda via de carteira de identidade para todas as pessoas carentes do Estado. Considerando que tal matéria ainda não havia sido apreciada, aproveitamos o projeto de lei do governador de número 1014/2019, que tramitou nesta casa no ano passado. Fizemos uma emenda de número 3 perante a Comissão de Administração Pública para incluir na previsão legal, a isenção da taxa da emissão de segunda via da carteira de identidade para todas as pessoas carentes. Contudo, naquela oportunidade, a nossa emenda não foi acatada, apesar da ideia ter sido utilizada pela Secretaria da Fazenda, que elaborou aí
uma instrução normativa número 001, de 4 de dezembro de 2019, segundo a afirmação do próprio parecer daquela comissão, objetivando sanar a preocupação do ilustre parlamentar, no dia 4 de dezembro foi publicada a instrução normativa número 001 da Superintendência de Tributação da Secretaria de Estado da Fazenda, que dispõe sobre a não incidência da taxa de segurança pública na hipótese de fornecimento de cédula de identidade para fins eleitorais e para as pessoas reconhecidamente pobres. Por essa razão, senhor presidente, parabenizo então ao nosso eminente presidente e aos deputados líderes, demais deputados que assinaram aí esse projeto, pela iniciativa desse projeto de lei número 1416, que com o mesmo intuito que tive em minha proposição lá em março de 2019, hoje com certeza vai aprovar e vai permitir que os mineiros possam ter acesso à segunda via dos seus documentos de forma geral, recuperando suas histórias, cidadania e especialmente a dignidade. Ontem eu já havia antecipado o assunto nessa tribuna, pedindo que os prefeitos de todos os municípios que foram afetados, que já planejam um mutirão para a emissão desses documentos para a população diante da urgência e resposta e amparo aos cidadãos. Então, eu fico muito feliz quando essa nossa propositura feita lá em março de 2019, hoje, é aprovada aqui pelo senhor presidente, demais líderes e deputados que assinam junto. É só isso. Obrigado, presidente. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Este projeto isenta de taxas a emissão de nova via de documentos destruídos, danificados ou perdidos com as chuvas de 2020. Este substitutivo que está sendo votado foi aprovado pela CCJ, ele amplia o prazo de 30 para 60 dias para você, para pessoa atingido, pedir esta isenção e também amplia para certidões de nascimento, de casamento, de imóvel. É uma modificação no projeto que foi incluída pela deputada Celise Laviola, relatora da matéria na Comissão de Constituição e Justiça. Lembrando que hoje são mais de 53 mil vítimas entre desalojados e pessoas que ainda estão ainda sem as casas, 58 mortos, 196 municípios em estado de emergência, 5 de calamidade, são os últimos números divulgados. Votaram sim, 54 deputados. Não houve voto não em branco. Está aprovado o projeto, 54 votos. Devolvo a presidência ao deputado Agostinho Patrus. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 1418 de 2020, dos deputados Agostinho Patrus, André Quintão, Bartô, Beatriz Cerqueira, Cássio Soares, Celinho do Citrocel, deputado doutor Wilson Batista, deputado Glaicon Franco, deputado Gustavo Valadares, deputado João Vitor Xavier, deputado Noraldino Júnior, deputado Rafael Martins, deputado Sargento Rodrigues, deputado Sávio Souza Cruz e deputado Ulisses Gomes, que dispõe sobre a homenagem em obras públicas do Estado às vítimas do rompimento da barragem B1 da mina do Corre do Feijão em Brumadinho. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Transporte. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Passo a presidência ao deputado Antônio Carlos Arantes para a votação do próximo projeto de lei.
Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1418-2020 do deputado Agostinho Patrus e outros, que dispõe sobre a homenagem em obras públicas do Estado às vítimas do rompimento da barragem B1 da mina do Córrego do Feijão, em Brumadinho. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Transporte. Em discussão o projeto. Em votação. Não havendo oradores inscritos, encerra a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Não sei como é que vai ser. Segunda chamada. Em votação. Em votação. Em primeiro turno, o projeto de lei 1418 de 2020, que determina que as obras realizadas com recursos da Vale provenientes de reparação financeira pela tragédia de Brumadinho tenham afixadas placas com os nomes de todas as vítimas. Foram 272 pessoas mortas em função do rompimento da barragem da mina do Córrego do Feijão em janeiro do ano passado. Votaram sim, 48 deputados. Não houve voto em branco nem voto nulo. Devolvo a presidência ao deputado Agostinho Patrus. Declaração de voto. Declaração de voto, deputado André Quintão. Senhor presidente, deputadas, deputados, nessa manhã a Assembleia votou um conjunto de projetos relevantes que demonstram a sensibilidade do Legislativo através de todos os partidos e blocos sob a liderança do presidente Agostinho Patrus ao tratar de temas que dizem respeito a coisas importantes que estão acontecendo em nosso Estado. Infelizmente, no caso da tragédia criminosa de Brumadinho, uma homenagem às vítimas, mas, sobretudo, uma forma de delimitar, demarcar a importância do acompanhamento de todos os processos de compensação, reparação, acolhimento, principalmente aos familiares dessas 272 vítimas, bem como daqueles prejuízos causados ao meio ambiente e também prejuízos econômicos ao Estado de Minas Gerais. O trabalho da nossa CPI foi um trabalho consistente, coletivo, com o apoio inestimável da equipe técnica da Assembleia e também em integração com a Força-Tarefa, com demais órgãos e instituições. E foi muito importante, porque as recomendações da CPI estão sendo acolhidas, inclusive no campo criminal, com a apresentação de denúncia e solicitação como crime doloso para 95% daquelas pessoas que foram sugeridas pela CPI. Aí lembramos também e parabenizamos o trabalho da nossa Polícia Civil e do Ministério Público Estadual. E o presidente da Assembleia instituiu o grupo de trabalho. Esse grupo de trabalho faz um monitoramento mensal das mais de 150 recomendações para que, em interlocução com as famílias e instituições, possamos também prestar contas e cobrarmos ações efetivas. Então, tanto esse dia de luto oficial, como a homenagem nas placas de obras públicas,
sempre relembrando as vítimas dessa tragédia criminosa, é mais um passo da Assembleia no sentido de dizer em alto e bom som que o crime da Vale não será esquecido e a Vale tem obrigações a cumprir com o Estado e as pessoas no campo e no âmbito criminal. Com relação a essa tragédia decorrente das chuvas, queria aqui também ressaltar o papel da Assembleia Legislativa. Mesmo no recesso das reuniões ordinárias, um plantão permanente, o acompanhamento, realizamos aqui reuniões com o presidente da Assembleia para tratar desse tema, os líderes partidários, deputados e deputadas que estavam acompanhando, principalmente nos municípios, as consequências destas chuvas, e apresentamos esses projetos no sentido de acolher, de atenuar os graves prejuízos causados aos municípios. Nós esperamos que o governador sancione o projeto na íntegra e que ele efetive, não só antecipando a data do repasse mensal para os municípios no acordo, mas também que ele possa antecipar, dentro, óbvio, da capacidade econômica do Estado, parcelas importantes para a recuperação desses municípios, bem como, nessa preocupação com o cidadão, a isenção de emissão de documentos que foram perdidos, de veículos que foram avariados. Então, essa votação em primeiro turno demonstra a unidade, a sinergia, o comprometimento da Assembleia, independente de questões partidárias ou de blocos, em torno de assuntos e temas relevantes para o povo mineiro. Infelizmente, projetos que estão tratando de temas que foram tragédias. Uma tragédia criminosa, a da Vale em Brumadinho, e outra que redunda num conjunto de fatores climáticos, também da topografia, de ocupação desordenada, de assoreamento de leitos, ou seja, um conjunto de fatores que causaram prejuízos inestimáveis a mais de uma centena de municípios de Minas Gerais. Então, aqui eu parabenizo a todos os deputados e deputadas, e em especial ao deputado Agostinho Patrus, que coordenou o processo, por essa aprovação em tempo recorde na Assembleia. Declaração de voto, presidente. Declaração de voto, deputada Andréa de Jesus. Quero reforçar aqui as palavras do meu colega deputado André Quintão, dizer que, de fato, essa casa, mais uma vez, começa o ano dando uma resposta positiva para os mineiros em relação a situações como a de Brumadinho, inclusive a falta de gestão dos municípios para lidar com as questões do aumento de chuva. Mas, além dos parabéns, e dizer que, de fato, vai fazer muita diferença para os atingidos lá em Brumadinho ter a memória resgatada dos seus entes queridos nas obras públicas, e também saber que os municípios hoje receberão algum auxílio e um esforço dessa casa em atender os municípios prioritários, esses que já declararam calamidade, mas eu acho extremamente importante para dar resposta para esses atingidos, presidente e colegas aqui presentes, é que a gente precisa garantir o cumprimento Mar de Lama. A fiscalização das mineradoras não pode ficar na mão delas. A gente precisa exigir do governo do Estado e que essa casa também atue no sentido de fiscalizar a implementação do Mar de Lama e garantir que essas as barragens que precisam passar por descomissionamento de fato aconteça, porque o que a gente observa hoje é que as barragens, as mineradoras estão aproveitando as chuvas para liberar rejeitos de minério, e isso é extremamente preocupante quando a gente vê que muitos municípios foram atingidos por lama que pode estar, lamas tóxicas, que pode, inclusive, comprometer a saúde dos moradores. E também registrar que é importante os municípios receber parcelas antecipadas da dívida que o governo do Estado já deveria estar colocando em dia,
mas isso é insuficiente. Nós precisamos, nós aqui dessa casa, trabalhar no sentido de fazer a concertação dos municípios para que eles apresentem um projeto emergencial. Não dá mais para os municípios serem pegos de surpresa e não conseguir ter nem sequer um contingente da Defesa Civil e da Assistência Social para atender as pessoas que foram, perderam suas casas, e muitos perderam a vida, e nem sequer o município consegue dar assistência mínima para fazer um velório e um enterro. Então, registrar que é importante todos esses projetos, do ponto de vista simbólico, mas o ponto de vista concreto da vida das pessoas, elas ainda estão descobertas e tem legislação para isso. Nós precisamos garantir que o mar de lama seja cumprido e, inclusive, que os municípios apresentem um projeto emergencial e que isso também entre no orçamento cotidiano de cada município, que isso não seja só tratado depois do desastre. Inclusive, dizer que esses desastres que estão chamando como vítimas da chuva, nós somos vítima da falta de projeto nos municípios de atendimento e, principalmente, projetos habitacionais de interesse social. E aqui trazer que a Comissão de Direitos Humanos, ontem, aprovou o segundo relatório, o relatório de segundo turno do projeto de lei, que tem como objetivo atender de forma prioritária a população em situação de rua, para que os municípios e o Estado de Minas Gerais apresentem projeto habitacional de interesse social para atender as pessoas em situação de vulnerabilidade, como a população em situação de rua. Obrigada. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a extraordinária prevista para hoje, às 18 horas. Levanta-se a reunião. Portanto, nós acompanhamos o presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus, que conduziu a reunião onde foram...